Muito bem, amigos do Mistura Fina, é o seguinte, eu estou nos lugares mais bonitos, mais aconchegantes e com certeza a partir de agora você vai ver muito mais essa locação aqui no Mistura Fina. Afinal de contas, nós estamos fazendo uma parceria aqui com o Ramon do Quintas da Lagoa para a gente produzir alguns conteúdos para o Mistura Fina. Ramon, primeiramente, cara, obrigado aí pela parceria e eu queria que você falasse para a gente um pouquinho sobre o Quintas, o que te deu na cabeça para aproveitar esse paraíso dessa maneira tão, né, gostosa aí que a gente vê que pegou e pegou bem, né? É isso aí, Maurício. O pessoal tá gostando. É um espaço muito agradável, muito cheio de verde, né? Próximo à cidade, né? Então, assim, o Quintas surgiu um projeto meu de vida que foi ter juntar um hobby, né? Porque eu sou advogado, trabalhei muito como advogado, né? Já esquentei muita cabeça, então eu queria, vamos dizer, juntar o útil ao agradável, né? Arrumar um lugar assim que eu conseguisse trabalhar, que fosse além da advocacia e que eu gostasse, né? Que uma forma de espairecer e também uma forma também de ganhar dinheiro, né? Ter um empreendimento diferente. São 3 quilômetros só de estrada de terra e, como você disse, né, a Prefeitura de Pará de Minas está com uma ideia muito boa. Está trazendo inovação aí, que vai ser a revolução, né? Eu estou torcendo que isso dê certo. Vai ser muito bom para as estradas vicinais, não só para as nossas granjas, né, os nossos produtores rurais aí, mas também agora para a gente aqui também, né? Tanto os moradores quanto aqui para o Quintas da Lagoa também. Isso aqui é o Andim, que é um... Ele é vizinho aqui, filho do Miranda. Inclusive morador dos Paivas. Morador dos Paivas, filho do Miranda. Tamo junto. O dono do escritório tinha um barzinho ali bacana, né? A gente tomava umas providências lá. Demais. Um abraço. Viu? Bacana demais, né, Andim? Olha aí. Aqui sempre. Olha aí. E, inclusive, sua filha canta e vai cantar aí no sábado. Vai, chama o pessoal aí. Inclusive. Como é que chama? Lívia? Lívia Duarte. Isso. Então convido o pessoal pra mim, curtir. Turma. Vai estar bacana, viu? Show sensacional. Lívia Vou Duarte. Gostar muito. Bacana. E agora nós vamos fazer um tour aqui, mostrar o Quintas. Vamos lá, Maurício. Essa aqui é a lagoa, vamos dizer, berçário, né? A gente aqui tem todos os tipos de peixe. Você tá vendo aí até uma traíra aí que tá chocando. Que tá chocando. Olha, cara, que bonitinho. Essa tem que ficar perto dos ovinhos, porque as piabas comem então, os ovinhos. Isso aí, ela não sai daí, ela vai ficar aí mais ou menos uns 30 dias aí chocando. E todo mundo respeita, né? Todo mundo respeita. Todo mundo respeita. Então aqui é a Lagoa Berçário, né? A gente tem aqui os peixes de várias raças, né? Tem aqui o tambacu, tem o tambaqui, tem o dourado. Nós temos os peixes de couro também, pintado, a pirarara. E daqui a gente vai passando também para as outras lagoas, né? Nós Sim. vamos retirando os peixes. São interligados também, né? Isso, elas são interligadas, né? Bom, o terreno é em declive, então são 4 lagoas, né? E eu sempre quis, Maurício, buscar também um ambiente autossustentável, sim, né? Sim, sim. Hoje a gente tem aqui, são minas d'água, né? Por exemplo, a gente não tem gasto com água aqui. Sim, né? Sim. Eu já, aqui também a gente já foi para energia, energia solar. E em breve, né, a gente também vai passar para fotovoltaica. Olha. Então, o interesse nosso aqui é transformar aqui futuramente num hotel fazenda, né? Entendi. Ao longo dos anos, né? E construindo. Construindo, constrói alguma coisa, faz outra coisa. Então... E é uma renda passiva, né? Uma renda que vai te gerar renda o resto da vida. Isso. Não é isso? E aqui é investimento, né? Você investimento. Vai recebendo e vai investindo, né? Em vez de tomar tudo em cachaça, você compra as cachaças para os outros tomar. É isso aí. E junto com os amigos, né? Que é o mais amigos. Importante. É isso aí. Aí os amigos estão aí, ó. Os amigos estão aí. Né? Essa aqui é a Lagoa Berçário, né? Sim. Aqui nós temos um deck, né? O pessoal ali nós fazemos porções, né? Fazemos um peixinho frito, que é o principal carro-chefe aí do Pesca e Pague, né? Sim, claro. E então é um local bem assim aconchegante, né? Você vai estar numa roça, mas você vai ter um banheiro, um banheiro limpinho, você vai ter um bar legal, uma comida gostosa, né? E nós temos vários projetos aqui para o futuro, né? Eu penso aqui em fazer um mini zoológico para as crianças. Ah, que bacana.
Né? Aqui está um lugar bacana para você fazer um... Essa seria, assim, hoje é a parte que eu queria fazer, sabe? Sim. Um mini zoológico, né? Ah, que bacana. Para a criança que tá, que né, sempre está na cidade estudando e não tal. Não conhece os animaizinhos, né? E aqui fica próximo, fica fácil, né? De ter o contato. Além dos animaizinhos, você pode fazer um arborismo aqui, né? Sim. Aqui as passagens para as crianças, que é muito bacana. Aí os pescadores. Os pescadores também. Aí, galera. Aí, ó, agarrado na batata. Bora! No chope. E aí, gente? Beleza? Vocês estão escondidos, não, né? As mulheres sabem que vocês estão aqui, né? Pescando, né? Porque a gente fala assim, vou pescar, a mulher já acha outra coisa, né? É. Já imagina outra assim, outra coisa. Mas estão pescando mesmo, viu, gente? Pescando mesmo. Ó, donas patroas aí, as colegas estão pescando mesmo. Tranquilo. E só tem homem aqui. Se der problema, vai dar problema com o homem. Tô até recebendo uma mensagem aqui do Paulo, vice-prefeito. Manda um abraço aí pro Paulo. Você, inclusive, no início da administração do Elias, você prestou algum serviço lá para mim? Sim, sim. Um abraço, Paulo. Tava aguardando vocês aqui. Nós vamos trazer aqui, mas você pode preparar uma mesa recheada pro Paulo, porque aquele lá é um grande apreciador de os quitutes. Tava aguardando. Inclusive, eu convidei o Elias também. Tava o aguardando Elias. Você aqui, prefeito. O Elias deve vir na gravação aí, viu? Isso aí. Se ele não tiver aqui para Brasília, porque o homem que vai para Brasília. Mas tem que ir, né? Buscar recurso. Pra ele tá trazendo umas novidades boas aí, viu? Isso aí. É, depois nós vamos comentar isso aí. Vamos sim. Que aqui a gente já tem uma pousada, né? Já tem alguns quartos ali. Aqui nós temos 4 suítes, né? 4 suítes. E igual você falou, né, Maurício? Você citou a questão aí da questão da giros, né? A questão do turismo mesmo, né? Tem muita gente que vem cá para Pará de Minas e para pescar mesmo. A pesca noturna. Vem, traz a família, com os filhos. Então a gente tem aqui, serve café da manhã, nós temos o almoço. Sábado e domingo a gente sempre tem aí um show acústico, né? Até sábado agora a Lívia Duarte. Inclusive o pessoal tá até alugando para festa, né? Sim. Quer fazer uma festa diferente? Nós vamos ter um aniversário aqui sexta-feira. Olha que bacana. Que a família alugou a pousada inteira. Então alugou o espaço pro evento. E já que bebe, vai ficar, já fica aí. Já fica aí. Para não ter o risco de pegar a estrada também. Ah, né, com certeza. E casamento também, né? É uma boa opção. Casamento nós já temos também marcado. Já tem marcado também? Para esse ano. Olha só. Nós temos um espaço ali muito bonito, que o sol bate assim, ó. Sim. Ficou um ambiente agradável também, né? Ficou diferente, né? Com certeza. Lembrou os parques de exposição da vida, isso, né, Maurício? Saudade, hein? Saudade. Esse ano nós vamos ter, se Deus vamos quiser. Ter, se Deus já quiser. Estamos organizando aí para agora em abril. Olha, gente, aqui o espaço para o evento, espaço bem grande, né? Aqui, né, todo a gente abre sexta, sábado e domingo, né? De 9 da manhã a mais ou menos umas 8 horas da noite, né? Nós temos o palco ali e o pessoal pode ficar tanto na área interna, né, do restaurante, como nessa área externa, que é muito bonita, né, Maurício? Você pode ver aí, ó. A visão aqui é bonita de qualquer lado você olhar, né? Isso, é tudo cercado de verde, né? Sim, sim. E atrás aqui nós temos uma vamos dizer, uma área fechada, né? É uma mata fechada. Uma mata fechada. Mata virgem. Colocar um colarinho pra gente, né, Maurício? Ah, é. Importante. Olha aí, gente, ó. Morram de inveja. Morram de inveja. Saúde, Ramon! Saúde, Quintas e Mistura Fina. Uma mistura que deu certo, ó. Isso aí. E nós vamos falar agora um pouquinho sobre o projeto, que foi até o Fernando César, lá da Rádio Estilo, que deu, né, uma luz pra gente aí, que é o Quinta, do Quintas. Isso aí. Que é a gravação que a gente fará aqui no Quintas da Lagoa, né? A gente quer fazer o projeto pelo menos uma vez por mês, trazendo colegas nossos artistas, pra gente gravar conteúdo de qualidade, né? E eu fiz convite a vários artistas, eu acho que vai dar para cada um cantar uns 5 minutos só, porque é muita gente. Mas o que você achou da ideia da gente fazer essa gravação, essa parceria com Mistura Fina, Ramon? Ah, eu já sigo o programa, o seu programa, há muito tempo, né? Eu sou da cidade, acompanho. Para mim é um orgulho, né, estar participando aí dessa parceria, né? Eu sigo, já acompanhei o Radar. Agora, você é do tempo do Radar, né? Sou do tempo do Radar. Ô, louco, meu, tempo do Radar. É isso aí. E agora com Mistura Fina, né, eu só tenho que agradecer de ter essa possibilidade de fazer essa parceria aí, né, que com certeza vai ser sucesso.
E a gravação aí, Maurício? Que dia que vai ser? Nós já temos aí o dia, já temos aí algumas pessoas confirmadas. Olha, a gravação, gente, vai ser na quinta-feira, dia 17 de fevereiro. Nós estamos apertados, porque já está aí, né? É amanhã, já está em cima. Eu queria dia 10, amor. Não, vamos passar para o dia 17, que 10 está muito perto. Mas é no dia 17, a partir das 18 horas, a primeira atração que vai subir naquele palco, no maior, que vai estar ali. Todos convidados. Todos convidados, né? O primeiro vai ser Marcelinho de Lima, que já confirmou. Marcelinho de Lima. Marcelinho vai abrir aqui. A segunda atração que nós vamos trazer aqui, eu vou falar só duas, porque, né, assim, eu vou falar todo mundo, que tem muita confirmação. A segunda é Two Generation, que é uma banda de pai e filha. Sim. O G trabalha comigo lá na Cultura. E eu falei, se você não levar sua banda lá, nós vamos acabar a amizade. Né? E quem vai animar, que vai chamar os artistas, que vai fazer essa movimentação, ela é muito doida, né? É uma pessoa amiga de tudo, ela alto astral, gente boa, né? Gente bonita. O show dela é maravilhoso. E ela sempre muito premiada, principalmente no SBT, Máquina da Fama, já ganhou todos os concursos de música. Já fechou participou aqui no Quintas. Já participou. Nossa, aqui. Ela inaugurou o Quintas aqui. É a Vel Rodrigues. Vel Rodrigues. Né, Vel? Nossa amiga. Eu agradeço Rodrigues. Demais aí a Vel. Nós vamos pedir a Paracá, vai lá buscar ela lá em São Gonçalo do Pará. Isso aí. O pessoal da Paracá vai lá buscar, vai assistir o show, vai assistir a gravação, depois vai levar ela embora. Como é que faz para reservar ingresso? Que a gente sabe que não pode ser muita gente, né? Isso aí. Pessoal, é só seguir lá no Instagram, né? É @pp, Quintas da Lagoa. Lá a gente vai estar fornecendo todas as informações para estar participando aí do dia 17 de fevereiro do Mistura Fina com Quintas da Lagoa. Isso, vai ter uma taxinha, né? Até para não ficar muito cheio, né? Sim, nós vamos ter lá um valor, né, simbólico. Para os convidados estarem participando, tá? As informações nós vamos colocar lá, disponibilizar no Instagram do Quintas. Isso, gente. Então vamos lá acompanhar o Instagram do Quintas e também do Mistura Fina para a gente ter todas as novidades. É isso aí. Cada novidade a gente vai postando lá e você vai ficando mais com água na boca para vir para cá, né, para o Quintas da Lagoa, para a gente fazer essa gravação. Vai ser muito bom. Tem certeza disso? Com certeza. Um abraço a todos e até lá. Até lá, gente. Estamos de volta aqui com o programa Mistura Fina e você vai conferir uma homenagem muito especial feita pela Associação Brasileira de Odontologia ao nosso querido Milton Campolina, que dá nome à sala da ABO aqui no edifício Faria Mendes. Vem comigo, porque tivemos aí a presença de presidentes da ABO, do Estado de Minas Gerais, também de Divinópolis e, é lógico, de Pará de Minas. Vamos conferir. A gente está reinaugurando essa sala com muita alegria, né? Nós somos 54 associados na Associação Brasileira de Odontologia de Pará de Minas. São colegas, amigos, dentistas que se reuniram em prol de cuidados um do outro, de reforçar o conhecimento da odontologia, né, de conseguirmos juntos também poder oferecer uma odontologia melhor. Então a associação ela vem fazer isso, né? Ela vem confraternizar, vem abraçar os colegas. Hoje a gente veio tanto reinaugurar a nossa sala da BO, a gente está oferecendo para os associados, que são todos dentistas e TSBs também, a gente tem técnicos de prótese também como associados, nós estamos oferecendo para eles diversas vantagens de serem associados. E o Dr. Milton Campolina foi o nosso manejado, a nossa sala tem um nome, carrega o nome do Dr. Milton Campolina, que é uma referência para a gente, um exemplo. É uma pessoa que todos conhecem, Dr. Milton Campolina, pelo exemplo de honestidade, de perseverança, né, de querer bem as pessoas, e ele fez tanto bem a todo mundo. Senti que os associados estão extremamente honrados de oferecer essa homenagem para ele, né? Eu atendi durante 50 anos todas as crianças e adultos com síndrome de Down, fazia odontia total, às vezes tratamento conservador,
durante 50 anos, sem receber sequer um honorário. E meus sinceros e profundo agradecimento a todos que aqui compareceram e me homenagearam. Meus agradecimentos é do fundo do coração, profundo, sincero e honesto. Então assim, já o conheci de nome, mas não presencialmente, como conheço hoje. É um exemplo de cirurgião dentista, um exemplo de pessoa, né, de ser humano, pelo que foi relatado aqui hoje. E assim, é só gratidão e alegria mesmo de estar aqui com o presidente também da BO Nacional, né, o professor Carlos, e a gente poder vir cá e ganhar energia. Né? É gratificante a gente ver um ABO nesse momento reinaugurar, trazer um grupo de profissionais especializados, dentistas dedicados em que querem fazer, tanto pela cidade, pelo município, quanto pela população. Fiquem ligados, Mistura Fina, volta já. A Cerâmica Beatriz é conhecida em toda a região há mais de 40 anos pela produção do melhor tijolo de laje. Mas agora também produz tijolos para a construção da melhor qualidade e preço do mercado. Cerâmica Beatriz é tradição, é qualidade, é preço. Sua obra merece. Você merece o melhor. Cerâmica Beatriz, Rua Padre Zanor 550, Dom Bosco, Pará de Minas. Telefone 3232-6428. 3232-6428. A Sami Materiais de Construção agora está em nova loja. Trabalhamos com as melhores marcas em pisos e porcelanatos. E temos tudo o que você precisa para a parte hidráulica. Além da completa linha para deixar sua cozinha perfeita. Com forno, coifa, cooktop e muito mais. Janelas, portas, luminárias, lâmpadas e apagadores tem na nova loja da Sami. Continuamos na Avenida Professor Melo Cansado, agora no número 1029. Muito bem, amigos do Mistura Fina, estamos de volta aqui direto do AME, Ambulatório Médico de Especialidades. Estou aqui com a Nayara, que não é Azevedo, é a Nayara. O que é a Nayara? Teixeira, mas é de cantar bem. Estou tomando aqui a terceira dose, a dose de reforço, Pfizer. Olha ali a agulha, eu sou fã de agulha, viu, Nayara? É. Ih, gosto demais. Fala igual os meninos. Ah, tá tudo relaxado agora. É a terceira, vai lá. Aí. Muito bom, muito bom. Aí, ó, prontinho. Nayara, valeu. E aqui a gente sabe que Pará de Minas é uma das cidades que tem o maior índice de vacinação, né? Mas ainda tem gente que não fez a segunda vacinação e nem a terceira. E nem a primeira, tem gente que não fez nem a primeira. Qual que é o que você fala pra esse pessoal? Vem vacinar, pessoal. Porque o coronavírus tá aí, né? Tá matando, tá dando internações novamente. E quem tá internando é que não tomou a vacina. E quem tomou a vacina, isso mesmo. E tem muita gente mesmo. Está bem baixo. Então vamos tomar a vacina. É, gente, ó, pode olhar nas internações, a maioria das pessoas que estão lá não tomaram nem a primeira dose. Então vamos ajudar a diminuir o índice, né, aqui em Pará de Minas, de pessoas internadas tomando a vacina. Tomando a vacina. Obrigado, viu, Nayara? De nada, tchauzinho. E fiquem ligadinhos no Mistura Fina, volta já. Comprar medicamentos pelo menor preço é muito bom. Agora, receber de volta parte do que você pagou é muito melhor. É o cashback da Drogaria Americana. Você recebe de volta parte do que pagou através do cartão americano, que é inteiramente de graça e sem burocracia. Cashback em medicamentos? Só na Drogaria Americana. A rede de farmácias, do seu jeito. Mistura Fina, estamos de volta aqui, olha só, eu estou aqui no Flávio, a novidade do Flávio aqui hoje, ó, barbinha nova, cabelinho na régua, a novidade que a partir de agora você pode agendar a partir das 7 da manhã, gostei, porque olha como é que fica o salão, ó, tranquilo,
É só seu, meu. Só seu. E aí, Flávio? Oh, aí, ó. Estamos de 7 às 17, hein? De 7 às 17, na régua. Isso aí. Show. Tamo junto. É isso aí. Valeu. Mistura Fina, fique ligadinho. Valeu. Grandes novidades vem por aí. Esse mês nós vamos fazer a gravação do especial Mistura Fina. Presença confirmada de Marcelinho de Lima, Anabel e sua banda, anos 60, 70 e 80, é verdade? O Lombardini e muitas outras atrações. Será no dia 17 de fevereiro, fique ligado, dia 17 de fevereiro, no Quintas das Lagoas, lá na minha terra, no Paivas. Então, fique ligadinho, prepare o seu ingresso já, faz contato lá com Quintas. Deixe seu nome, porque você vai participar de um grande evento. Mas tem mais atrações. Vamos gravar de 4 a 5 programas Mistura Fina nesta tarde do dia 17 de fevereiro, a partir das 18 horas. E você não vai perder, porque lá tem até Devorê. É verdade. Vem comigo. Propósito é aquilo que nos faz seguir em frente, que nos enche de otimismo e determinação. Quem tem propósito sabe onde chegar e aproveita cada oportunidade para fazer acontecer. Porque ter propósito é mais que sonhar, é trilhar caminhos para realizar. E quando se tem com quem contar, podemos chegar mais longe. É com esse propósito de crescer juntos que o Sicoobi Cred Rural se instalou na rua Cardeal Ugolino, no bairro São Francisco. Seja bem-vindo! Muito bem, amigos, estamos de volta aqui no programa Mistura Fina, devidamente vacinado com a terceira dose, mas permanecendo com máscara. Álcool em gel é muito importante. Ao meu lado, Samuel Lopes, que é um dos tenores mais potentes do nosso Centro-Oeste Mineiro, casado com uma... Soprano de primeiríssimo. Oh, gente, que bacana. Parabéns mais uma vez. Obrigado. Pelo recital de fim de ano. E com certeza a gente, como diz o nosso amigo Elias, né? A pessoa certa no lugar certo. É isso? Com a abertura das inscrições, vai aumentar, expandir o número de vagas, não é isso? São 400 inscrições? Sim, 400 vagas nós vamos oferecer esse ano para a população. É, claro, tomando os devidos cuidados, ainda por nós estarmos nesse estado de pandemia, a gente espera a população aqui para preencher todas essas vagas e, claro, transformar suas vidas por meio da arte. Gente, é muito importante a arte na formação do cidadão. Não quer dizer que você vem para cá, você vai ser um artista. Quer dizer que você vem para cá para aprender e poderá usar as habilidades que você desenvolver aqui no seu dia a dia, na sua vida. Quem sabe ser um professor, né, futuramente, que a maioria dos professores aqui já foram alunos aqui da escola. Sim. E, além de tudo, é uma terapia. Em tempos ainda de pandemia, ter uma terapia, ter uma... Isso aí também é medicinal. Claro, claro. É a qualidade de vida que a arte promove. E as pessoas precisam entender isso, que a arte ela é um bem essencial. E a escola está aqui para perpetuar isso e, claro, dar essa ferramenta para as pessoas, seja para buscar uma fonte de renda, um trabalho, seja também para cuidar da sua saúde, do seu bem-estar. Fique atento ao período de inscrições. Qual que é, Samuel? Próximo dia 7, nessa próxima semana de fevereiro, do dia 7 ao dia 11 de fevereiro, das 7h30 da manhã às 4h30 da tarde, claro, trazendo um documento com foto e um comprovante de endereço. Exatamente. Então tá aí, são vários cursos, sim. Nós temos amigurumi, macramê, tapeçaria raiolo, crochê, bordado, além desse também pintura em tecido, biscuit, pintura em tela, iniciação à pintura para aqueles, né, que, né, vão começar na arte da pintura. Do desenho, além do desenho, nós temos também a iniciação ao desenho. Né, o tiar chileno, né, que é a fabricação de tapetes, passadeiras, jogo americano, coisas do tipo. Também a marcenaria sustentável, a marcenaria tradicional que retorna esse ano. Cerâmica, que é o nosso patrimônio. Então nós temos aí desde... A confecção dos primeiros materiais, né, vasos, até esculturas. Então, os cursos da escola, além também da artes integradas, a gente pega o público pequenininho, de 4 a 6 anos. Ah, que bacana. Então, a escola atende hoje um público desde os 4 anos de idade até a terceira idade. Ô, gente, é tudo gratuito. Olha, presta atenção, é gratuito. Mas você deve vir, a partir do dia 7, trazendo os documentos necessários, que são? Documento com foto e comprovante de endereço. Só isso.
E ser assíduo. E ser assíduo. E ser assíduo. Querer aprender, ter vontade de aprender e escutar, né? Claro, escutar e colocar em prática. Samuel, mais uma vez um prazer. Estava com você aqui nessa belíssima escola de artes que eu passei a minha infância brincando, que eu morava aqui na Rua Doutor Higino. Aqui era meu playground, né? Os pés de jabuticaba ali, era muito bom. É um prazer, né, ter uma pessoa tão competente à frente desse trabalho. E mandar um abraço aqui para a nossa secretária, Andréa Paulino, né, que acompanha de perto, que ela tem muito interesse realmente, né, no desenvolvimento dessa escola, porque é da pasta da cultura. E aqui realmente saem grandes artistas, como o próprio Sica, né? Sim, sim, o nosso patrono. A escola hoje, ela perpetua a história dele. É verdade. Muito obrigado, Samuel. Obrigado a você. E fiquem ligadinhos, o Mistura Fina dá um tempinho, mas voltamos já. Uma dica rápida para você, motorista. O Posto Milionário, em Pará de Minas, garante a qualidade dos melhores combustíveis, com os preços mais baixos da cidade. Passe no Posto Milionário e confira os testes de qualidade feitos com toda a segurança. No Posto Milionário, também tem várias promoções com sorteio de brindes para você. Posto Milionário, venha conhecer, encher o tanque do seu veículo e economizar. Avenida Ovídio de Abreu, 614. Vila Romualdo Pereira da Silva, em Pará de Minas. Muito bem, Mistura Fina, estamos aqui, ó, de máscara, porque tem mais gente, a galera fazendo uma reunião muito importante aqui na Secretaria de Assistência e Desenvolvimento Social, para mais uma vez fechar uma parceria nota 10 entre a nossa queridíssima Unicesumar com a Prefeitura de Pará de Minas, através da Secretaria de Desenvolvimento, Assistência e Desenvolvimento Social e, é lógico, o nosso glorioso Corpo de Bombeiros. O João Bosco Silva vai contar pra gente, João, a Unicesumar sempre participando de eventos importantes aí para a sociedade e trazendo, né, grandes novidades. A Unicesumar vem lá de Maringá trazendo uma mercadoria muito importante, são livros que serão trocados por mercadorias. Conta essa história pra gente. Muito bacana, Maurício. A Unicesumar, presente na ação solidária da Prefeitura Municipal de Pará de Minas, em especial através da Secretaria de Assistência e Desenvolvimento Social, com o nosso secretário Flávio Medina. A Unicesumar estará, então, com toda a sua estrutura, a caravana da Unicesumar, um caminhão que vem lá de Maringá, trazendo mais de 3 mil livros, e esses livros serão trocados por material de higiene pessoal, material de limpeza e material escolar. É uma demanda levantada pela Secretaria de Assistência e Desenvolvimento Social de Pará de Minas e nós precisamos estar ativos. A Unicesumar, que tem um braço forte no social, não poderia deixar de atender a solicitação do nosso secretário Flávio Medina e estaremos, então, dia 15, de 9 às 17, Praça da Matriz. É a caravana? Caravana Unicesumar. Maravilha, gente. O João é sempre muito positivo, as campanhas dele são nota 10, né? E também ao lado do nosso queridíssimo secretário Flávio Medina, de Assistência Social e Desenvolvimento. Assistência e Desenvolvimento Social, sempre eu troco. Mas, Flávio, tá aí a participação de empresas privadas, né? Ajudando, colaborando para a campanha de ajuda aí a quem está realmente necessitado. Isso é muito importante. É, Maurício, isso é importante, essa parceria nasceu aqui hoje, né, da união aqui da iniciativa privada, juntamente com as instituições públicas também, que é o Corpo de Bombeiros, Polícia Militar, CDL, né, a CIPAM, está junto com nós nessa campanha, e realmente nesse período de crise que essas famílias estão passando através das fortes chuvas no nosso município, nada mais ajudar também nessa questão. Nós entendemos que a população já ajudou até nesse momento, precisamos da ajuda também de continuar ajudando e fortalecer essa campanha em prol dessas famílias que tanto necessitam desse material no momento. Isso, além da lógica das instituições, da imprensa de Pará de Minas também, dando todo o apoio, a Rádio Santa Cruz, a Rádio Espacial, a TVI através do Mistura Fina e a Estilo também, que faz parte do Grupo Santa Cruz. E é lógico, o glorioso Corpo Bombeiros, o nosso sargento Samir. Samir, é importante ações como essa, né? E o Corpo Bombeiro está sempre trabalhando junto para desenvolver e ajudar realmente a desenvolver esse tipo de ação. Com certeza. Nós já fizemos a entrega de várias cestas básicas que chegaram até o quartel através de doações e em contato com a prefeitura. Eles passaram para nós o endereço das famílias necessitadas. Fizemos a entrega dessas cestas e estamos aí apoiando a campanha entre a Unicesumar e a prefeitura. Então,
traga seu produto de limpeza, material de higiene pessoal e material escolar no dia 15 de fevereiro, do horário de 9 às 17 horas. Nós estaremos apoiando. É isso aí, gente. Vamos ajudar, vamos colaborar, porque são ações assim que realmente fazem a diferença no município tão bacana como é Pará de Minas. Fiquem ligadinhos, o Mistura Fina dá um tempinho, mas volta já. Com todos os cuidados necessários aí dentro desse período de isolamento social, vou pedir permissão a você para tirar essa máscara, porque o recado que eu tenho é muito importante. Ainda é cedo para dizer que a pandemia está passando, precisamos nos cuidar. Pode contar com a Macuco. A Macuco também se preocupa em manter as medidas de distanciamento necessárias para evitar a contaminação, para que você se sinta seguro na hora da sua compra. E precisando, claro, a Macuco entrega na sua casa. Se você precisou... A Macuco tem. Seguimos em frente com o programa Mistura Fina e agora é a hora da participação deles, os nossos colaboradores e as suas informações sempre muito preciosas. E hoje nós vamos falar sobre alimentação e problemas renais. O Jorge é uma peça, diferentão, comprido, super agitado. Só come 4 Life. Precisa de muita energia para acompanhar sua família. Natural, né? Uma ração saudável e livre de transgênicos. Escolha bem, escolha a sua 4. E agora no programa Mistura Fina, é hora de Pet Minuto, oferecimento de rações 4. Escolha bem, escolha a sua 4. Aliás, vamos falar sobre um tema muito importante, que é alimentação e problemas renais, especialmente em gatos. Estamos aqui com o professor veterinário, doutor Idael Santa Rosa, que vai esclarecer melhor esse assunto. Qual que é a relação, hein, doutor Idael? Olha, a alimentação ela é muito importante para a gente definir a ocorrência de problemas de trato urinário e renais. O excesso de condimento, e isso quando a pessoa alimenta o animal com restos de alimento ou não com ração, ele pode estar levando o excesso de condimento, o excesso de sal, e isso é prejudicial ao trato urinário, isso sobrecarrega os rins. Por outro lado, também a gente sabe que dependendo do que o animal se alimenta, isso vai interferir na acidez da urina, né, no pH, e com isso você pode ter um favorecimento da formação de cálculos renais. Por isso é interessante que você alimente sempre o animal com uma ração de boa qualidade. A ração de boa qualidade, ela poupa os rins por diminuir o trabalho dele, por ter proteínas de melhor qualidade que vão ser gerar menos metabólitos para que o fígado e o rim trabalhem. Então, alivia o rim. E uma boa ração, ela está preocupada com a manutenção da integridade do sistema urinário do animal. Para os gatos castrados, para os gatos de uma maneira geral, cálculos renais são muito frequentes. Por isso, a ração de gatos castrados, ela normalmente ela já incorpora substâncias que vão fazer uma modificação da acidez da urina, evitando a formação de cálculos urinários. É claro que isso não quer dizer que se você alimenta o gato com uma ração de gatos castrados, ele não vai ter cálculo. Ele vai ter uma maior dificuldade de formação de cálculos. Então, grande dica aí é você alimentar os seus animais com uma ração de boa qualidade, escolher bem a sua ração e para os gatos dar preferência para rações de gato castrado, mesmo quando o gato não é castrado. Nesse sentido, a orientação de um profissional veterinário é indispensável. Com certeza, periodicamente, procure um médico veterinário, converse com ele sobre as interações da qualidade do alimento que você dá e os problemas urinários. Muito obrigado, doutor Idael. Este foi o Pet Minuto, oferecimento de rações 4. Escolha bem, escolha a sua 4 e até a semana que vem. Se você tem um Chrysler 300C SRT8 ou um belíssimo carro popular com um belo motor 1.0, não faz a menor diferença para o Buiô, porque o atendimento é sempre diferenciado e o resultado surpreende, supera todas as expectativas. Por quê? Porque ele ama o que faz e quem põe o coração no trabalho faz bem feito. Lava Jato do Buiô, bem no centro de Pará de Minas, ali pertinho do Santuário.
E agora é hora no programa Mistura Fina do Momento Paralube, onde você fica sabendo tudo sobre a manutenção correta na lubrificação em todos os fluidos do seu veículo. Uma dúvida muito recorrente é: devo ou não devo completar o nível de óleo no motor do meu carro? Sobre isso que a gente conversa agora com Jefferson Gonçalves. Você já deve se deparado muito com essa pergunta aqui, né, Jefferson? Diariamente, tem uma frequência grande de clientes aqui na loja que entra e fala: quero completar o óleo. E na maioria das vezes a gente orienta a pessoa que nem tem necessidade. A grande dúvida, primeiro, é o seguinte: sempre antes de conferir a vareta, está num local plano e deixar o motor descansar por 10 minutos. Esse é o primeiro passo. Depois do motor descansar, daí sim a gente vai tirar um nível. Então, como que uma pessoa faz se ela deve ou não completar o óleo? Primeiramente, é verificar se ela está próxima da troca. Porque na vareta de marca de óleo existe o máximo, existe o mínimo. Essa marcação já é para a tranquilidade do cliente. Nem sempre quando está no mínimo, o cliente precisa completar. Se ele estiver próximo da troca, é melhor ele efetuar a troca completa do que ele gastar dinheiro completando um litro de óleo para daqui duas semanas, um mês, ele está fazendo a troca. Aqui o exemplo: o nível máximo e o nível mínimo. Dependendo da hora da troca do óleo, não vale a pena completar, não preocupa com isso. Seu carro pode rodar despreocupado. Se estiver no limite da vareta entre mínimo e máximo, é porque você está dentro do limite que o carro permite. Simples, não precisa de preocupar não. Ou seja, o mais importante é que a pessoa faça uma manutenção periódica. Nesse caso, é lógico que a gente vai indicar a Paralube. Isso, o cliente vindo aqui, se tiver necessidade de completar, às vezes a troca está longe, a gente vai completar e deixar no nível seguro. Se não tiver necessidade, a gente vai orientar corretamente, qualquer coisa ele faz a troca ou deixa mais para frente. E lembrando também que aqui na Paralube se faz a verificação de 35 itens na manutenção do veículo, né? Exato, a gente verifica 35 itens de segurança, o cliente vai sair daqui bem orientado, com o seu carro bem seguro. Vamos lembrar para o público aqui onde está a Paralube. A Paralube fica de frente ao Stop Shop, na antiga concessionária Volkswagen Alto Sicília. Telefone? 3232-7100. Lembrando que também tem um serviço de leve e traz, você não precisa se preocupar, eles buscam o seu carro, fazem o serviço e devolvem. Valeu, até semana que vem. Estamos de volta com o programa Mistura Fina e acabei de chegar aqui em casa e já com uma novidade que acabei de receber aqui, vindo do meu amigo Geraldo Magela. Geraldo Magela, acabei de receber aqui o seu livro, né? Um Cego de Olho no Futuro. Ah, esse ceguinho é demais. Olha aí, gente, Um Cego de Olho no Futuro, a autobiografia do humorista Geraldo Magela. Geraldinho, meu amigo Magela, é com um prazer muito grande que eu recebo seu livro aqui, tá? Eu faço questão de lê-lo todinho para conhecer um pouco mais da sua história. Eu já te conheço há algum tempo, né? Fui o seu operador de áudio quando você trabalhou aqui na Rádio Espacial. Boas recordações, né? Isso tem mais de 30 anos. Ah, que coisa, hein? Mas é uma amizade que eu, né, preservo. Geraldinho e o Caquim Big Dog são amigos, né? Humoristas da melhor qualidade, os dois trabalham juntos também em alguns eventos. Cegos, loucos, como é que é? Cegos, mancos e loucos, que é o teatro que eles fazem, a peça. Já fizeram muitas participações juntas aqui. E um prazer muito grande, Geraldinho, receber seu livro. E agora eu espero o seu lançamento oficial, para trazê-lo aqui em Pará de Minas para você fazer a dedicatória, né? De Olho no Futuro, um abraço para você. Isso aqui me lembra muito a entrevista que você fez com o Leonardo, né? Quando você já falava do seu livro, um Cego de Olho no Futuro. E essa matéria acabou lá no SBT, foi no SBT não, na Rede TV, com a Sônia Abrão. Você lembra disso? Vamos rever um pedacinho? Roda VT. E chifre, já aconteceu algum? Já demais, nossa. Pô, gente, isso aqui é boa sinceridade do cara. Bom, gente, então... Já chorei demais porque eu tô chifrado.
Chora, dói, né? Nossa, eu tomei um chifre uma vez lá em São Paulo, que eu carquei o chifre na tela em São Paulo, vinha arando até perto de Uberaba. Mas você já era famoso? Já. Porque a pessoa acha que o cara que é famoso, ele não leva chifre. É, o que mais leva chifre é o famoso. É mesmo? Ele não fica em casa, tá sempre fora de casa. Um abraço pra você, sucesso, meu amigo, e a gente aguarda você aqui em Pará de Minas. E a novidade nesse trabalho dele é que ele está fazendo contato com empresas que queiram comprar o livro num preço acessível e fazer a distribuição aí para os seus funcionários, né, para seus clientes. E é uma ideia super bacana, porque é um livro que vai, né, incentivar muitas pessoas aí ver que dificuldade não é trava para nada, né? A dificuldade só faz com que a pessoa tenha mais garra para chegar onde quer chegar. É o caso do ceguinho, que mesmo não enxergando, né, uma família de irmãos também com o mesmo problema de visão, ele conseguiu ser um dos maiores humoristas do Brasil e fazer, né, piada dessa dificuldade que ele tem. E aí, pessoal do Mistura Fina, beleza? Você que assiste esse programa, que acompanha o Maurício Azevedo, olha aqui, a minha nova criança, o meu livro autobiográfico, Um Cego de Olho no Futuro, toda a minha trajetória, desde criança, adolescente, com todas as dificuldades, mas com toda a persistência, resiliência, que é uma palavra muito usada agora. Depois que você ler esse livro, com certeza você vai refletir para puxar. Eu fico reclamando com tão pouca coisa, e o Magela passou por tanta dificuldade e soube driblar com muita garra, fazendo a dificuldade um desafio. Então, você que quer comprar e dar de presente para alguém, para os seus funcionários, para os seus clientes, manda um WhatsApp para mim, 31 990 70 80 90. 31 990 70 80 90. Manda para mim que eu mando para você. Sucesso aí, Geraldo Magela, meu amigo. E o Mistura Fina dá um tempinho, mas volta já. E aí, Mistura Fina, de volta aqui direto no posto Milionário, acabando de abastecer o carrinho aqui e, é lógico, acumulando meu voucher para gastar lá no Pit Stop. Você abastece o seu carrinho aqui, você paga o seu combustível e já ganha crédito para comprar sua bebida no Pit Stop, que fica logo ao lado. Tudo faz parte da rede Milionário. Então, na próxima vez que você for abastecer aqui no Milionário, é só você pedir ao frentista, ó, eu quero o meu voucher, ver quais são, né, o que você tem que fazer para você ter direito aí ao seu voucher, para depois você vai juntando aí seus créditos para você vir aqui no Pit Stop, no posto Milionário, para poder levar sua bebida geladinha para casa. E olha, muita variedade em bebidas para você que gosta, é lógico, de curtir seu final de semana, curtir o dia com a família, com essas novidades que a rede Milionário sempre traz para você. E eu vou mostrar para você como é que o trem aqui tá retado. Olha só. Aqui é o Pit Stop. Olha as promoções, gente. Tem a Amistel a R$3,69, tem a Devassa Latão R$2,79. Ih, tá muito bom, hein? Tem a Petra, tem a Heineken e tem tudo isso aqui muito bem geladinho. Você pode levar quente ou gelado. Tá legal? Tá ligado? Pit Stop. Com seu voucher você tem mais desconto na hora de adquirir a sua bebida. E fica logo aqui ao lado do posto Milionário. E você tem dois acessos, pela Professor Melo Cansado, que é essa aqui, Avenida Professor Melo Cansado, ou por aquela lá, que é o Vídeo de Abreu. Olha que facilidade. O acesso é o melhor da cidade. O preço do combustível aqui sempre é um preço mais em conta, para você, né, não gastar tanto assim, porque o combustível realmente hoje, com esses impostos do governo, com a situação que o mundo anda, o combustível não está barato. Então você tem que ser inteligente e procurar, né, onde você vai pagar mais barato e vai ter muitas vantagens, que é aqui na Rede Milionário. Beleza? Olha aqui essa menina simpática. Vem pro Milionário. Vem para cá.